Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o João falando no canal Juntos Trabalhar Online. Seja bem-vindo a esse vídeo, seja bem-vindo aqui no meu canal. Pessoal, no vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês como encurtar seus links de afiliado através do Bitly. Se você é novo no marketing de afiliado, certo? Se você quer saber como encurtar seus links de afiliado, então esse vídeo aqui é para você, é para ensinar a vocês como encurtar é, os seus links de afiliado. Eu já peço a você que inscreva-se no meu canal. Que curta esse vídeo e ative as notificações para rece receber notificações de novos vídeos. Que deixe aquele like bem grande, e sagrado, que eu sempre peço aqui a vocês. Se vocês deixarem o like nesse vídeo, eu vou me sentir agradecido aí, certo? Eu vou, eu vou é, estar agradecido a vocês o resto da minha vida, ok, pessoal? Muito obrigado aí por assistir esse vídeo. E, pessoal, eu estou aqui é, no Bitly, certo? Tem muitas pessoas que já conhecem essa ferramenta, certo? Mas existem outras, certo? Existem também outras alternativas ao Bitly. Mas nesse vídeo a gente vai ser bem específico. Vai falar do Bitly. Para misturar os assuntos, não ter excesso de informação. A gente vai falar de cada ferramenta em um vídeo, especificamente. Para não, não ficar muito assunto, muito, misturar muita coisa, certo? Então, pessoal, eu já estou aqui em uma das contas minhas do Bitly. E eu vou pegar um produto aqui da da monetize, certo? Como exemplo para a gente usar aqui para encurtar o link. Eu vou pegar esse produto aqui, vou clicar nele e vem aqui em URLs e vou pegar esse primeiro, esse primeiro essa primeira URL aqui, pessoal, certo? Vou copiar e vem aqui em Ferramentas e você clica aqui em URLs. Aí você copia o URL aqui nesse espaço, onde tem o URL. Onde tem SRC, você coloca. Aqui, pessoal, vai ser usado o seguinte, vai ser... esse espaço aqui é usado para você rastrear, para saber de onde vem a venda. Então, você vai colocar, se você divulga em várias redes sociais diferentes, é bom que você coloque o nome dessas redes sociais para saber de onde vem exatamente a venda, o nome da página, o nome do canal, certo? Aqui eu vou colocar nome vídeo só, só para colocar vídeo YouTube para ficar aqui como exemplo certo só para usar como exemplo aqui para vocês vocês podem ser mais específico colocar aí o que vocês quiser esse espaço aqui é para isso mesmo então você vem aqui pessoal em adicionar copia esse link tá vendo foi gerado um link aqui para você você copia esse link você volta no bitly vai aqui em create aí você cola pessoal aqui nesse espaço pronto Certo? Você coloca aqui nesse espaço. Aqui, pessoal, se não aparecer o nome do, do, do produto aqui, você vai fazer o seguinte: você vai pegar o nome do produto aqui, ó. Eu venho aqui, clico novamente. Eu sempre copio. Eu faço assim: eu coloco esse nome aqui, ó. Pego o nome do produto. Venho aqui, colo esse nome aqui dentro para eu saber que, é, de que se trata, certo? Eu pego uma parte do nome aqui. Se você quiser colocar outra coisa, você pode também, não tem problema. E você apaga esse espaço aqui, você apaga até onde tem a barra, você cola, certo, pessoal? Eu sempre faço o seguinte, eu não deixo letras maiúsculas não aqui, eu sempre coloco letras minúsculas. Para não dar erro aqui, certo? Não correu isso de dar erro, eu sempre coloco aqui, mesmo que tenha letras maiúsculas, eu sempre deixo minúsculas. Tem gente que deixa, mas eu sempre apago. E outra coisa que você não pode deixar, pessoal, são é, são letras com acentos que nem, que nem essa aqui, certo? Você tira o acento, deixa sem acento para não dar erro, porque se der bronca aqui, você corre o risco de perder sua você vai perder sua comissão aqui, certo? Porque é, na hora pode não gerar sua comissão aqui por causa de um erro é, na hora de você encurtar seu link. Então você deixa assim, letras minúsculas, letras sem acento e você clica aqui em salvar certo aqui ele não aceitou porque provavelmente alguém já está usando isso aqui vou colocar o nome aqui oficial só para ver se vai aceitar oficial pronto agora aceitou só para diferenciar se der esse erro pessoal porque alguém já está usando você coloca outro nome ali na frente você copia pessoal e testa vai aqui ó uma das abas do Google cola dá um enter e ver se vai abrir a página do produtor do curso. Se abrir é porque deu certo. Pronto, aqui deu certo, que abriu, certo? Então, está funcionando direitinho, pessoal, certo? tá funcionando direitinho. Aqui, pessoal, eu quero falar para vocês de uma das vantagens, de algumas vantagens de usar o Bitly A primeira vantagem é que você vai ter gráficos, gráficos de cliques, de quantas pessoas clicaram no seu link de afiliado, certo? Você clicando aqui, olha, aqui teve um clique, por exemplo, aí vai mostrar um gráficozinho, Aqui em cima mostra o total de cliques que você, você teve em todos os seus os seus seus as suas URLs aqui, certo? Seus links. Aqui mostra, por exemplo, tem 92 cliques aqui vindo do YouTube, 129 do Brasil, que é a localização. São 124 cliques foram do Brasil, foram de brasileiros, certo? Outra vantagem é como eu mostrei para vocês há pouco, é você poder personalizar o, o link aqui, certo? Você vai personalizar sua URL aqui, certo? Deixar do seu jeito é outra vantagem. E essa questão aqui de ter, de, de poder ver gráficos aqui, vou, em outras ferramentas, você vai ter que pagar para poder ver os gráficos, para saber quantos cliques tiver. Por isso, a grande vantagem de usar o Bitly, por isso que tanta gente usa o Bitly até hoje, certo? É uma grande vantagem aí para as pessoas, principalmente para quem está começando no marco de afiliado, né? A gente procura alternativas de não está gastando muito. Então o Bitly é uma ótima alternativa e funciona muito bem. Tem outros outras ferramentas, como eu falei para você, mas eu não vou falar aqui. Eu posso até fazer outros vídeos para falar sobre elas, mas nesse vídeo eu não vou falar sobre essas ferramentas. Então pessoal, se você quiser apagar essa esse link aqui, pessoal, por exemplo, se você quiser deletar, você vem aqui em editar e vem aqui, olha, em rede link você clica e vai aqui confirmar pronto você apagou o link certo o link que você, você criou você apaga o link certo eu já, como eu já tenho criado outro aqui ó eu vou aqui novamente em rede link confirmar pronto você assim você vai estar apagando você está deletando seus links de afiliado certo pessoal eu sei que a intenção sua não é essa mas eu estou ensinando aqui a você como também deve estar os links de afiliado. Basicamente, as funções do bitly são essas que eu falei para vocês as que mais interessam, na verdade. O que a gente quer realmente é encurtar nossos links de afiliado para a gente poder divulgar nossos produtos aqui na internet, certo? Então, pessoal, espero que, que esse vídeo possa ter te ajudado de alguma forma. Se você gostou, já peço a vocês novamente que inscreva-se no meu canal, que curta esse vídeo e ative as notificações. Logo, logo estarei fazendo outros vídeos. e Deixa aquele like bem grande. Bem grande, rapaz. E aquele like. Você não pode esquecer daquele like, não, que eu sempre peço aqui para vocês. É um abuso danado aqui eu pedindo esses likes aqui para vocês. Mas é porque é muito importante aqui para o nosso canal e para o nosso vídeo. Muito obrigado mesmo. Muito obrigado por estar aqui. Muito obrigado, empreendedor e empreendedora. Logo, logo estarei fazendo outros vídeos. Falou. Até a próxima.